E aí, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu tô trazendo aqui um vídeo sobre o headset da Pichal, o Pichau Atria P800 e alguma coisa, P825, que é um headset que foi lançado há algum tempinho já, mas que é muito atraente para a faixa de preço, tá? A Pichal vem lançando alguns produtos próprios de marca própria, né? O Atria é um deles, tem uma versão um pouco mais cara de outro fone, que também é da linha de produtos da Pichal, que são produtos custo-benefício, mas com uma qualidade muito boa. E é isso que a gente vai ver aqui hoje. Bom, sem enrolação, eu vou começar aqui mostrando. Mostrando os detalhes do headset, né? As características de design que a gente tem aqui nesse produto, o que é bem considerável, porque ele é um produto muito bonito. A gente começa aqui com esses essa cápsula dos drivers que são bem grandes, o que faz a sua orelha encaixar, né? A espuma não fica por cima da sua orelha, o que é muito bom, né? Quem usa um headset que fica over ear, sabe que é mais confortável do que um que fica em cima da, né? Literalmente em cima da sua orelha. Então é muito melhor quando a orelha fica dentro do, da espuma, né? Dito isso, a gente já pode considerar um ponto bastante positivo aqui desse headset a questão das espumas. Né? Elas vêm é, inicialmente aqui com espumas de tecido, que para mim é muito bom, eu moro num lugar muito quente, então as espumas de tecido acabam deixando o ouvido respirar mais. Obviamente vaza um pouco de som, mas eu acho muito melhor do que as de couro. Aqui na lateral a gente tem um plástico fosco com a logo da Pichal, um detalhe muito minimalista, eu achei muito, muito legal a sacada de design que tem nesse produto aqui. Seguindo isso, a gente tem as artes, que são feitas de metal né que também fazem o um ajuste de tamanho mas também seguram aqui a estrutura principal do headset. Aqui na parte de cima a gente tem um airband né com mais um pouco de tecido aqui para ficar na parte da cabeça bem maciozinho e aqui a gente tem um corino menos maleável né um corino mais duro com o logo da Pichal né aqui escrito. Eu acho legal desse fone que os cabos passam aqui por fora mas é um cabinho trançado assim bem Uh, diria eu que minimalista, né? Então, acaba passando uma impressão bem legal do fone, né? Fica um, um negócio bem legal. Para uso prolongado, eu gostei de ter usado ele. Eu não acho que ele tem um clamp muito forte, então, ele é um headset que eu achei bastante confortável, tá? Materiais do acabamento, em geral, eu achei ele muito confortável, não cansou de ficar usando ele, eu usei por um tempinho, então, foi uma primeira impressão bem legal. Bom, as funcionalidades desse headset são até que bastantes, né? Como você pode ver, ele tá aqui sem nenhum cabo, porque porque todos os cabos são removíveis, né? No seu unboxing, ele vem com o cabo, um extensor, né? Você conecta aqui e pronto, tá conectado o fone. Ele fica assim, né, com o cabo. Apesar de ser removível, ele não é um fone sem fio, o que para mim seria incrível se ele fosse sem fio, porque eu acho que é um headset que tem bastante potencial. Se a pichal pensar em aplicar um fone sem fio aqui, fica muito legal com esse mesmo design, tá? Fica, eu acho que vai ser muito bem aceito. Enfim, aqui tá ele com fio e a gente consegue também plugar aqui o microfone dele, que também é removível. O microfone padrão, vem com essa espuminha aqui para não ficar estourando o som e tem uma qualidade agradável, né? É um microfone bom assim de headset, e no fim ele fica com essa cara aqui de headset de piloto de avião, que eu acho bastante bonito. Então eu acho que é um fone que tem uma estética bem legal e que acaba sendo muito versátil por essa questão de remover, porque, por exemplo, eu tenho um microfone ex externo aqui, então remove o microfone dele, ele fica só um headset. Eu acho isso maravilhoso. Essa é a qualidade de som do headset átria Eu tô usando o microfone aqui dele... Aqui em uma distância padrão que qualquer pessoa usaria, e essa é a qualidade de som geral que você tem desse fone. É um som um pouco baixo, mas que eu acho normal para um headset e eu acho agradável também para uma questão de usar em caos, né? Eu acho que o público-alvo desse headset não é quem vai gravar nem nada do tipo, então eu acho que é um microfone muito bom para quem vai fazer uma live de um esportes aí, uma live simples ou até caos no Discord ou em jogo. Esse é um headset plug and play, não tem software nem nada do tipo. Você simplesmente coloca no PC e usa e ele funciona automaticamente. Gostei bastante, eu achei ele um nível de volume legal. Eu acho que ele podia ser um pouquinho mais alto, mas eu acho que está agradável. Se você é uma pessoa que não usa fone extremamente alto como eu, você vai achar o som dele bem agradável. Bom, eu testei esse headset em diferentes tipos de mídia, né? Testei em jogos, músicas, diferentes gêneros de músicas e vídeos. E ele foi agradável para todos os os ambientes, né? Nos jogos eu consegui direcionar muito bem de onde estava vindo passos, sons e etc. Nas músicas eu tive agudos e graves bem balanceados, então ele é um fone que em si tem um áudio muito bem balanceado, então eu achei bem legal. Como esse é um headset plug and play, ele é compatível com quase todas as plataformas, né? Ele é compatível com PC, Mac, Xbox, PlayStation, só não sei o Switch, mas se tiver entrada P2, ele funciona, tá? Ele é um headset que vem com uma saída P3 no seu cabo, né? Não não com direto com aquelas duas saídas, então em qualquer lugar você consegue colocar ele, celular, Android, tanto faz. Você consegue colocar ele porque ele sai em um P3 e no, no seu unboxing ele tem um extensor, né, para um P2 e um microfone e um headset. Todos os problemas de conexão são solucionados aqui. A configuração em cada plataforma é muito fácil, né? Plug and play, colocou, funcionou. O Preço desse headset para mim é algo que se destaca muito, porque ele é um headset muito bonito com uma construção muito boa, nível HyperX, né? Ele é bem semelhante e a construção dele é muito, muito semelhante. Eu já testei aqui o Cloud Alpha S e eles são extremamente parecidos, né? Tanto no design quanto na construção. A qualidade de áudio também dos dois é muito parecida. Então, a diferença de preço de um Cloud Alpha S para esse é muito grande. Né? O Cloud Alpha S o mais barato que eu já vi, ele saiu de 400 e poucos reais, mas normalmente tá em 600. Esse cara aqui tá saindo de 250 reais agora. Então, é um, uma faixa de preço que eu acho maravilhosa para um fone desse. Eu acho que realmente, se você quer um fone, não quer comprar por fora, demorar, esperar chegar isso daqui, mano. Inclusive, tá superior a fones que eu já testei de fora, né? Como o Ravit. Eu gostei muito desse fone aqui. Esteticamente, na questão de de áudio. Eu acho que em geral ele é muito, muito bom e é um extremo custo-benefício. Então, na minha opinião, esse fone vale muito a pena. A construção dele é muito boa, o som é muito bom, o microfone é agradável. Em geral, ele é um combo muito bom, né? Se você quer economizar, se você tá precisando de algo de qualidade que não seja caro, esse cara aqui top 1 da minha lista, porque ele tem uma cara assim de fone ultra mega caro, profissional, porque ele é todo cinza, todo sério, o que me agrada muito e tem um valor abaixo do que é esperado. Então, para mim, isso é sensacional e eu acho esse headset incrível. Então, fica a minha recomendação do Pichal Atria para vocês. Os links estão aí na descrição. Qualquer dúvida, pode deixar aqui nos comentários, tá? E eu vou indo nessa. Falou!